fazer atividade em dupla, porque já teve jantar ontem que elas duram pra você não posso falar, eu me irrito muito com pessoas assim como eu, que tipo, acorda, sabe? Mas eu tô. A gente tá indo para um sunrise yoga, seja o que Deus quiser. Eu não sei fazer yoga. Olha essa ring light australiana. Gente, sério, a vista tá surreal. Ai, gente. Ainda bem que o computador não joga vento, porque tá um vento do cacete na nossa cara. O farol aqui de Byron Bay, que pelo visto é um spot que as pessoas vêm para ver o pôr do sol. Pôr do sol não, gente, o nascer do sol, que louco. E aqui, o sol já nasceu, vamos começar aí hoje. Como foi a sua yoga? É o seguinte, eu fui muito bem, muito bem. Teve ali um momento que ela falou, se o seu coração mandar, você fica na child's pose, que é o quê? Aquela pose. Você fica deitadinha. É, deitada. Posição fetal, famosa posição fetal. Meu coração mandou e eu fiquei meia hora na posição fetal. Chegamos agora para o café da manhã, depois do nosso yoga no nascer do sol, uma mesa linda. E as frutas aqui também são tipo muito maravilhosas. Vai, máscara. Essa é a máscara nova, que é detox. Ela é uma embalagem diferente. Olha como ela é nerd, gente. Espera aí. Ela senta na primeira fileira da aula, plena. Antes da gente começar os tratamentos, tá rolando uma aulinha de todos os produtos Biossense pra gente entender as necessidades da nossa pele e marcar todo o protocolo facial maravilhoso que vai rolar nesses dias. Momento mais esperado do dia, hora do facial. Depois eu vou postar todas as etapas, porque muita gente tem dúvida da ordem, né, que a gente faz a limpeza da pele e os cuidados, a hidratação e tudo mais. É minha hora preferida da vida, isso. Olha, ainda mais com massagem. Bom dia! Bom dia! Olha o nosso passeio de hoje. Tá chovendo, mas já fez sol, né? A gente vai de Kombi antiga hoje. Ai, muito fofo. A gente vai na branca ou na azul? Eu fiquei mais da azul. Ah, então vamos lá, já tá no sul. Gente, esse país aqui é alto. É muito louco, gente. Assim, tá chovendo. Tá sol ali na frente. É. Essa câmera não vira. Mas uma hora tá sol, mas azul, tá caindo e mundo, tá caindo bem. Em cima da nossa cabeça. Porra toda, que é o rooster oficial aqui do restaurante da fazenda. Bob, você tem uns pelos tretíssimos, ó. Agora a gente vai fazer um tour aqui na fazenda. Explica. Essa fazenda onde tem o tea tree, que são os novos produtos da Biossense, eles têm esse tea tree australiano. Eles têm isso na formulação e a gente vai aprender o que é, entender como é que está e vamos aprender um pouco mais. Do produto central, além do espalano, nos novos, pra gente, novos produtos, a nova linha. Só pra ver essa coisa maravilhosa, como é o melhor brunch da vida. E pra vocês olharem, a gente também é maravilhosa. A gente também tá aqui pra aprender. Fazer nosso próprio óleo de tea tree. Ah, Luciana, eu vou ficar bem aqui, bem nerd, primeira fileira. Lavanda, alecrim e tea tree. Pra gente ver a folha como é. Animada. O tea tree, que é o motivo pelo qual a gente veio até a Austrália, porque a coleção nova da Biossense é com o tea tree aqui da Austrália, que é Native Homeland, então tem toda a história pra gente aprender. E o que que ele faz? Melhora a vermelhidão e a inflamação, diminui espinhas, controla o excesso de oleosidade, limpa e fecha os poros e dá uma pele mais lisa e mais uniforme. Então aqui a gente vai fazer um experimento com ele. A gente vai aprender a fazer nosso tônico botânico com lavanda, tea tree, alecrim e cítricos.
aqui com a coleção completíssima, toda a família Biossance. No Brasil, a gente já tem tudo e agora tá chegando a família Titi. Vou colocar aqui pra explicar melhor pra vocês tudo. Vai chegar um cleansing gel, então um gel de limpeza, que eu gosto de usar depois do óleo de limpeza. O óleo de limpeza tira toda a maquiagem, é super demaquilante. Mas se a sua pele tem uma tendência mais oleosa, é legal você também, depois do uso do óleo, seguir para uma limpeza um pouco mais profunda, que é com esse cleansing gel maravilhoso. Aí você pode usar umas duas vezes por semana uma máscara detox que vai limpar, purificar, acalmar a pele com o tea tree. Aqui a vibe é toda tea tree, detox e balancear a pele, cuidado da pele. Mas acho que o produto mais revolucionário, babadíssimo, é esse óleo para equilibrar a pele. Ele limpa, acalma e hidrata a pele. Muita gente com pele oleosa tem o pânico do óleo, então acaba usando produtos muito abrasivos e produtos que tiram o equilíbrio do rosto, da pele, de tudo, e daí a pele acaba por produzir mais oleosidade de tanto que você arrancou a oleosidade natural da pele. Esse óleo aqui de tea tree com esqualano ajuda a equilibrar a pele, então ele vai tratar a sua pele, mantê-la hidratada sem deixá-la oleosa. Então os nossos lançamentos do momento, babadíssimos, australianos, tea tree. Agora o nosso resultado final, com etiquetinha, muito é fofo. Muito cheiroso, amei. Bom, agora com o nosso tônicozinho feito, estamos aqui, é muito super legal saber que, né, tudo, aqui, inclusive na etiqueta aqui tá escrito, né, grown and harvested aqui na The Farm, então é muito tudo legal. Feito aqui, você sabe exatamente da onde tá vindo, que é tudo, e o que você tá colocando na sua botânico, pele. Botânico, natural, realmente da natureza, puro. Tem uma coisa que eu aprendi há uns 2 anos atrás, eu acho, que assim, se você não comeria, você não pode botar na sua pele. Porque a sua pele, ela absorve, da mesma maneira que você absorve os nutrientes que você come, a sua pele também absorve as coisas que você passa. Do corpo. Então a gente tem que começar a pensar nisso e ter muito cuidado com os produtos que a gente usa e que a gente escolhe pra estar na nossa pele todo dia. Então é muito gratificante ter sido convidada pela Biossance por isso, porque a gente sabe que a gente tá indicando um produto que vai fazer bem pra gente, vai fazer bem pra vocês, faz bem pro organismo e faz bem pro planeta, porque eles se preocupam com o processo inteiro de produção. Não tem uma ponta solta na produção da Biossance, tipo, gera muito lixo ou é uma coisa muito não, química. É tudo bem amarrado. É tudo muito pensado. Então é muito bacana, é uma honra muito grande estar aqui. Nosso almoço é numa casa, meio que numa fazenda, na verdade, um pouco afastada de bairro. A decoração é maravilhosa. Eu tô desesperada que eu preciso morar aqui, mas é muito longe. A decoração é muito chique. Mais uma mesa maravilhosa. Tô muito adulta realmente. Gosto de decoração, gosto desse tipo de coisa. E olha o sonho que é esse jardim. Uma pessoa que mora em apartamento em São Paulo, se eu não tô surtada com isso daqui. A Luciana tá tomando um chá e eu falei, ah, mas o que é o chá? English breakfast. Ah, que pena, eu odeio. Eu também não gosto, tem gosto de meia suja. Nunca comi meia suja. Eu já, aquelas... Nosso café da manhã é maravilhoso. As frutas daqui são um negócio que não sei explicar. Eu tô um pouco desesperada, eu vou levar, tipo, muito... Isso é como se no Brasil não tivesse fruta. Mas as daqui também são muito boas. E um suquinho verde. Oi, Lucy! Oi, Marcela! Agora a gente já tá... Gente, essa ring light daqui é muito provável. Essa ring light da Austrália. Por onde a gente tá indo pro nosso último jantar, se organizando pra sair, tá bem massa. Eu e a Mar, a gente ainda vai dormir mais uma noite aqui, mas é a última noite, é a última noite toda. Do grupo. Ah, o nosso ônibus, nossa carona! É Mara! É um Magic Bus com música! Essa viagem tá muito vibes, olha. E a equipe toda curtindo com a gente, tá muito legal. Magic Bus. And the Magic Bus também é... Hey, how are you? Também é divertido dentro. O
Translúcido no seu chateau. Eu quero apresentar pra vocês aqui ao pôr do sol. Quem quiser. Tem uma vibe Biosense Sustainable. Pode me ligar, nossa, eu recebo vocês aqui. Tamara, isso daqui, menina. Mais um jantar maravilhoso, nosso último jantar. As mesas aqui são muito lindas. Farewell to nosso jantar de despedida. Nessa casinha bem mais ou menos, sem vista. Nosso bus de volta pro hotel. Ai, o céu não vai dar pra ver, mas vocês não sabem a quantidade de estrela que tem. Aquelas coisas ridículas, tipo a gente quando filma lua cheia, que parece uma lanterna em casa. Mesma coisa.